que é um país que tem lá essa questão da natureza, questão ecológica, e realmente a gente sabe que o turismo hoje é a saída para o nosso mundo. A gente vive isso, aonde a gente, cada país que a gente viaja, a gente trabalha em cima disso, e a preservação do meio ambiente realmente tem alguns que esquecem. E a Venezuela, qual o exemplo que a senhora nos passa nessa tarde para que Rondônia possa seguir? Nós agora, o governo da Venezuela está muito preocupado por incentivar o turismo, a inclusão turística do povo, né? E estamos incentivando políticas que incluyan al povo a hacer turismo como actividad, ¿verdad?, económica, para un mejor nivel de vida do povo de cada vez. Eu vejo um auditório tão cheio de jovens. Eu estou aqui com o presidente da Nelore, Associação de Cadu Nelore do Estado de Rondônia, onde, quando se fala em pecuária, as pessoas ficam arrepiadas. Mas o meu lema é o boi natural, o boi de capim, e ele hoje está sendo criado em Rondônia, por incrível que pareça, dentro da floresta. Acabei de chegar de Rolim de Moura, vou estender um pouquinho aqui, e parabenizar você. Eu cheguei de Rolim de Moura, fizemos o circuito do Boi Verde lá agora, e podemos filmar, e vai sair no canal Rural. Rural é um canal que é do canal do Boi. Vocês vão ver o boi pastando dentro da floresta. E quando eu digo isso, é porque a minha meta, como presidente da Nelore, é levar isso aí para o conhecimento dos jovens. Porque muitas vezes se pensa que o boi é o filão. Não é, hoje não é mais. Hoje não tem mais essa coisa de você criar o boi, derrubar a mata, zero. Hoje nós temos um pacto com o governo federal, desmatamento zero. Quem mora em Rondônia sabe disso. E a gente está batendo nisso aí, valorizando as crianças. Que é também jornalista do Notícias da Hora, portanto, membro ativo da imprensa rondoniense, participando dessa mesa, tem uma indagação do Rodolfo, engenheiro Edson. Dá-los, Edir Bidros, dá-los. Perfeito, doutor Edir, dá-los. Boa noite a todos, com satisfação que estamos aqui presentes. Eu quero agradecer ao doutor Hércules Góes pela oportunidade, doutor Hércules, e registrar esse momento de tamanha importância para o tema da qual nós estamos discutindo nesse evento. Eu quero registrar aqui que eu não conheço na história atual de Rondônia uma personalidade que leva o nome de Rondônia como paixão atravessando as fronteiras do nosso estado e do nosso país, como essa personalidade chamada Hércules Góes. E eu quero deixar registrado aqui e falar que nós estamos discutindo nesse cenário internacional de sustentabilidade. Eu gostaria de discorrer aqui a respeito dos novos conceitos de desenvolvimento, propostas para o desenvolvimento do nosso estado de Rondônia. Não é com bons olhos que eu vejo as pessoas empolgadas com os olhos voltados para as propostas de como industrializar o estado de Rondônia a partir da instalação dessas usinas. Porque no século passado a humanidade se industrializou, a Revolução Industrial, eu acho que a gente industrial, pensar nessa matriz de desenvolvimento é voltar atrás ao tempo, né? A gente sair de uma economia primária do Estado e passar para a economia secundária, eu acho que a gente pode dar um salto. Até considerando que o Estado de Rondônia, Porto Velho, é um pátio aqui de grandes universidades. E eu não vou me prolongar nesse assunto, até porque as pessoas me consideram como jornalista e publicitário pela minha atuação profissional. Mas por formação, eu sou turismólogo. Porque eu vejo que a grande oportunidade, o foco que nós precisamos nos voltar, como o doutor Carlos Azofeito falou aqui, o doutor Carlos Pedro Azofeito, da Costa Rica, a abordagem
que o presidente da Costa Rica deu para aquele país, né, um foco holístico, um desenvolvimento com foco no ecoturismo. Aquele país, a economia, 60% do país é gerada pelo ecoturismo. E a gente hoje a gente não vê, não vislumbra essa possibilidade, essa vocação aqui para a Amazônia, principalmente aqui para a Rondônia. Né? E eu vou chegar lá. Né? Cara, eu só quero falar que eu gostaria de discutir mais essa abordagem de desenvolvimento que não combina com a abordagem de progresso. Eu acho que são antagônicas essas linhas. E quando se fala em desenvolvimento, logicamente a palavra sustentabilidade está associada. Né? Se qualquer um de nós aqui sabemos que os países desenvolvidos hoje não instalam indústria nos países. Lá o centro administrativo é no país, eles instalam as indústrias onde vem energia, tem condições boas, mão de obra barata, e manda ver nos países as indústrias. Né? Mas o que eu quero falar aqui é a respeito do patrimônio ambiental. A Constituição Federal, ela determina que o patrimônio ambiental, ele é... São dois tipos, o material, o natural e o artificial. O meio ambiente artificial foi transformado pelo homem. E nele estão inseridos os aspectos culturais, materiais e imateriais. A minha indagação aqui, doutor Edio, doutor Paulo, pessoal do outro consórcio também, é uma questão que a matéria-prima do turismólogo, dessa geração que está se formando agora, e às vezes não tem voz, não são ouvidos. Né? O pessoal da cultura, o pessoal. O turismólogo é uma produção nova, está se organizando ainda. Eu sou vice-presidente da Associação Brasileira dos Bacharéis de Turismo. Eu não vejo, quando vocês falam na preservação, na contrapartida ambiental e social, eu não vejo abordagem do tema cultural com a devida importância que ela merece. E eu tenho muito respeito e consideração com essa atividade de senhores. Eu nasci no meio da construção de uma hidrelétrica. Meu pai é engenheiro da Chesp, foi superintendente da segunda etapa da hidrelétrica de Paulo Afonso, que vai construir uma estradazinha de ferrozinho para... Eu acho que ele até magoou algumas pessoas que veem a muita importância desse patrimônio, né? Da estrada de ferro Madeira-Mamoré. E realmente, eu acho que se vocês abordassem esse tema, vocês teriam cativado bem mais rápido muitas pessoas que querem ouvir esse tema discutido e um comprometimento das pessoas que podem fazer alguma coisa, trazer uma contrapartida para o nosso Estado. Tá? Então, a gente, logicamente, que essa hidrelétrica é a grande oportunidade que Rondônia está tendo para fazer mais pelo Brasil do que o Brasil já fez com Rondônia, muito mais. Né? Então, eu acho que é um tema tão simples para ser abordado e discutido, porque, até porque, mais do que o valor econômico desse empreendimento para a estrada de ferro Madeira-Mamoré, as pessoas falam que é inviável economicamente. Mas antes disso, eu acho que o estado de Rondônia merece, a gente merece ouvir. Estamos aguardando a manifestação e o comprometimento. Talvez os dois consórcios juntos, poder público, empresas que estejam envolvidas no processo, discutir juntos esse tema. E se o senhor quiser abordar agora, falar a respeito, ou se manifestar, reforçando a declaração do doutor Vitor Frank, que vai construir um trechozinho, a nossa intenção mesmo é ter voz ativa, se tivermos outras oportunidades, doutor Edson, para falar a respeito não da restauração, tá? Que é complexo, né? Mas a recomposição desse patrimônio histórico que o povo de Rondônia merece tanto. A estrada de ferro Madeira-Mamoré é um trecho de Porto Velho com a Jaramirim mesmo, completo. O senhor vê uma possibilidade disso? Posso, mestre. Eu acho que aqui não há espaço também para que a gente não seja absolutamente transparente. Eu diria para você o seguinte: a recomposição dos 300 e poucos quilômetros de estrada de ferro, hoje, é praticamente inviável.